Senhor, eu venho até Ti hoje sendo honesto. Eu tenho tido dúvidas, Pai. Dúvidas se Tu realmente ouves as minhas orações. Dúvidas se as coisas vão realmente melhorar. Dúvidas até sobre o meu próprio caminho. Eu não quero esconder isso de Ti, porque Tu já conheces cada pensamento antes mesmo que ele se forme em mim. Senhor, eu me lembro daquele pai que Te disse: eu creio, ajuda a minha incredulidade. E hoje eu faço a mesma oração. Eu creio, Senhor, mas ajuda a parte de mim que ainda vacila. Ajuda a parte de mim que olha para as circunstâncias. Esquece, por um instante, do Teu poder. A dúvida, Pai, não é um sinal de que eu Te abandonei. Ela é apenas um lugar onde eu preciso da Tua luz com mais intensidade. Então eu Te peço, ilumina os lugares escuros da minha mente, onde a incerteza tentou construir morada. Senhor, eu confesso que às vezes eu ouço mais a voz do medo do que a voz da fé. Eu confesso que às vezes eu meço a Tua fidelidade pelo tamanho das minhas circunstâncias, quando na verdade deveria ser o contrário. Perdoa-me, Pai, e restaura em mim a certeza de que Tu és fiel, mesmo quando eu duvido. Eu declaro, em nome de Jesus, que a dúvida não vai comandar as minhas decisões. Eu declaro que o medo não vai escrever a próxima página da minha história. Eu escolho hoje alimentar a minha fé com a Tua palavra e deixar de alimentar a dúvida com pensamentos de derrota. Senhor, assim como Tomé precisou tocar nas Tuas mãos para crer, eu também Te peço, toca no meu coração agora e faz a minha fé se levantar mais forte do que antes, que eu não seja incrédulo, mas crente, que eu não caminhe pelo que vejo, mas pelo que eu creio em Ti. Eu escolho lembrar de cada vez que Tu já respondeste antes. Eu escolho lembrar de cada porta que Tu já abriste, de cada provisão que Tu já enviaste, de cada milagre silencioso que aconteceu na minha vida, sem que eu percebesse na hora. Se Tu foste fiel ontem, Senhor, Tu serás fiel hoje. E se Tu és fiel hoje, Tu serás fiel amanhã. A minha dúvida não muda quem Tu és. Ela apenas revela onde eu ainda preciso confiar mais. E se hoje alguém está ouvindo essa oração, lutando com pensamentos de dúvida, de incerteza, de medo do futuro, eu declaro sobre a sua vida: Deus é maior do que suas dúvidas. Ele não se ofende com suas perguntas sinceras. Ele quer se revelar mais forte, exatamente no lugar onde você duvida. Obrigado, Pai, porque mesmo nos meus momentos de incerteza, Tu nunca deixaste de ser fiel. Eu entrego a Ti cada dúvida, cada pensamento de medo, cada pergunta sem resposta. E eu escolho, agora, descansar na certeza de que Tu és digno de confiança. Eu creio, Senhor, ajuda a minha incredulidade. Em nome de Jesus, eu creio e eu recebo fé renovada. Amém.
Senhor, eu venho até Ti hoje sendo honesto. Eu tenho tido dúvidas, Pai. Dúvida se Tu realmente ouves as minhas orações. Dúvida se as coisas vão realmente melhorar. Dúvidas até sobre o meu próprio caminho. E eu não quero esconder isso de Ti, porque Tu já conheces cada pensamento antes mesmo que ele se forme em mim. Senhor, eu me lembro daquele pai que Te disse: eu creio, ajuda a minha incredulidade. E hoje eu faço a mesma oração. Eu creio, Senhor, mas ajuda a parte de mim que ainda vacila. Ajuda a parte de mim que olha para as circunstâncias e esquece, por um instante, do Teu poder. A dúvida, Pai, não é um sinal de que eu Te abandonei. Ela é apenas um lugar onde eu preciso da Tua luz com mais intensidade. Então eu Te peço, ilumina os lugares escuros da minha mente, onde a incerteza tentou construir morada. Senhor, eu confesso que às vezes eu ouço mais a voz do medo do que a voz da fé. Eu confesso que às vezes eu meço a Tua fidelidade pelo tamanho das minhas circunstâncias, quando na verdade deveria ser o contrário. Perdoa-me, Pai, e restaura em mim a certeza de que Tu és fiel, mesmo quando eu duvido. Eu declaro, em nome de Jesus, que a dúvida não vai comandar as minhas decisões. Eu declaro que o medo não vai escrever a próxima página da minha história. Eu escolho hoje alimentar a minha fé com a Tua palavra e deixar de alimentar a dúvida com pensamentos de derrota. Senhor, assim como Tomé precisou tocar nas Tuas mãos para crer, eu também Te peço, toca no meu coração agora e faz a minha fé se levantar mais forte do que antes, que eu não seja incrédulo, mas crente, que eu não caminhe pelo que vejo, mas pelo que eu creio em Ti. Eu escolho lembrar de cada vez que Tu já respondeste antes. Eu escolho lembrar de cada porta que Tu já abriste, de cada provisão que Tu já enviaste, de cada milagre silencioso que aconteceu na minha vida, sem que eu percebesse na hora. Se Tu foste fiel ontem, Senhor, Tu serás fiel hoje. E se Tu és fiel hoje, Tu serás fiel amanhã. A minha dúvida não muda quem Tu és. Ela apenas revela onde eu ainda preciso confiar mais. E se hoje alguém está ouvindo essa oração, lutando com pensamentos de dúvida, de incerteza, de medo do futuro, eu declaro sobre a sua vida: Deus é maior do que suas dúvidas. Ele não se ofende com suas perguntas sinceras. Ele quer se revelar mais forte, exatamente no lugar onde você duvida. Obrigado, Pai, porque mesmo nos meus momentos de incerteza, Tu nunca deixaste de ser fiel. Eu entrego a Ti cada dúvida, cada pensamento de medo, cada pergunta sem resposta. E eu escolho, agora, descansar na certeza de que Tu és digno de confiança. Eu creio, Senhor. Ajuda a minha incredulidade. Em nome de Jesus, eu creio e eu recebo fé renovada. Amém.
Senhor, eu venho até Ti hoje sendo honesto. Eu tenho tido dúvidas, Pai. Dúvidas se Tu realmente ouves as minhas orações. Dúvidas se as coisas vão realmente melhorar. Dúvidas até sobre o meu próprio caminho. E eu não quero esconder isso de Ti, porque Tu já conheces cada pensamento antes mesmo que ele se forme em mim. Senhor, eu me lembro daquele pai que Te disse: eu creio, ajuda a minha incredulidade. E hoje eu faço a mesma oração. Eu creio, Senhor, mas ajuda a parte de mim que ainda vacila. Ajuda a parte de mim que olha para as circunstâncias e esquece, por um instante, do Teu poder. A dúvida, Pai, não é um sinal de que eu Te abandonei. Ela é apenas um lugar onde eu preciso da Tua luz com mais intensidade. Então eu Te peço, ilumina os lugares escuros da minha mente, onde a incerteza tentou construir morada. Senhor, eu confesso que às vezes eu ouço mais a voz do medo do que a voz da fé. Eu confesso que às vezes eu meço a Tua fidelidade pelo tamanho das minhas circunstâncias, quando na verdade deveria ser o contrário. Perdoa-me, Pai, e restaura em mim a certeza de que Tu és fiel, mesmo quando eu duvido. Eu declaro, em nome de Jesus, que a dúvida não vai comandar as minhas decisões. Eu declaro que o medo não vai escrever a próxima página da minha história. Eu escolho, hoje, alimentar a minha fé com a Tua palavra e deixar de alimentar a dúvida com pensamentos de derrota. Senhor, assim como Tomé precisou tocar nas Tuas mãos para crer, eu também Te peço, toca no meu coração agora e faz a minha fé se levantar mais forte do que antes, que eu não seja incrédulo, mas crente, que eu não caminhe pelo que vejo, mas pelo que eu creio em Ti. Eu escolho lembrar de cada vez que Tu já respondeste antes. Eu escolho lembrar de cada porta que Tu já abriste, de cada provisão que Tu já enviaste, de cada milagre silencioso que aconteceu na minha vida, sem que eu percebesse na hora. Se Tu foste fiel ontem, Senhor, Tu serás fiel hoje. E se Tu és fiel hoje, Tu serás fiel amanhã. A minha dúvida não muda quem Tu és. Ela apenas revela onde eu ainda preciso confiar mais. E se hoje alguém está ouvindo essa oração, lutando com pensamentos de dúvida, de incerteza, de medo do futuro, eu declaro sobre a sua vida: Deus é maior do que suas dúvidas. Ele não se ofende com suas perguntas sinceras. Ele quer se revelar mais forte, exatamente no lugar onde você duvida. Obrigado, Pai, porque mesmo nos meus momentos de incerteza, Tu nunca deixaste de ser fiel. Eu entrego a Ti cada dúvida, cada pensamento de medo, cada pergunta sem resposta. E eu escolho, agora, descansar na certeza de que Tu és digno de confiança. Eu creio, Senhor. Ajuda a minha incredulidade. Em nome de Jesus, eu creio e eu recebo fé renovadamente.
Senhor, eu venho até Ti hoje sendo honesto. Eu tenho tido dúvidas, Pai. Dúvida se Tu realmente ouves as minhas orações. Dúvida se as coisas vão realmente melhorar. Dúvidas até sobre o meu próprio caminho. Eu não quero esconder isso de Ti, porque Tu já conheces cada pensamento antes mesmo que ele se forme em mim. Senhor, eu me lembro daquele pai que Te disse: eu creio, ajuda a minha incredulidade. E hoje eu faço a mesma oração. Eu creio, Senhor, mas ajuda a parte de mim que ainda vacila. Ajuda a parte de mim que olha para as circunstâncias e esquece por um instante do Teu poder. A dúvida, Pai, não é um sinal de que eu Te abandonei. Ela é apenas um lugar onde eu preciso da Tua luz com mais intensidade. Então eu Te peço, ilumina os lugares escuros da minha mente, onde a incerteza tentou construir morada. Senhor, eu confesso que às vezes eu ouço mais a voz do medo do que a voz da fé. Eu confesso que às vezes eu meço a Tua fidelidade pelo tamanho das minhas circunstâncias, quando na verdade deveria ser o contrário. Perdoa-me, Pai, e restaura em mim a certeza de que Tu és fiel, mesmo quando eu duvido. Eu declaro, em nome de Jesus, que a dúvida não vai comandar as minhas decisões. Eu declaro que o medo não vai escrever a próxima página da minha história. Eu escolho hoje alimentar a minha fé com a Tua palavra e deixar de alimentar a dúvida com pensamentos de derrota. Senhor, assim como Tomé precisou tocar nas Tuas mãos para crer, eu também Te peço, toca no meu coração agora e faz a minha fé se levantar mais forte do que antes. Que eu não seja incrédulo, mas crente. Que eu não caminhe pelo que vejo, mas pelo que eu creio em Ti. Eu escolho lembrar de cada vez que Tu já respondeste antes. Eu escolho lembrar de cada porta que Tu já abriste, de cada provisão que Tu já enviaste, de cada milagre silencioso que aconteceu na minha vida, sem que eu percebesse na hora. Se Tu foste fiel ontem, Senhor, Tu serás fiel hoje. E se Tu és fiel hoje, Tu serás fiel amanhã. A minha dúvida não muda quem Tu és. Ela apenas revela onde eu ainda preciso confiar mais. E se hoje alguém está ouvindo essa oração, lutando com pensamentos de dúvida, de incerteza, de medo do futuro, eu declaro sobre a sua vida: Deus é maior do que suas dúvidas. Ele não se ofende com suas perguntas sinceras. Ele quer se revelar mais forte, exatamente no lugar onde você duvida. Obrigado, Pai, porque mesmo nos meus momentos de incerteza, Tu nunca deixaste de ser fiel. Eu entrego a Ti cada dúvida, cada pensamento de medo, cada pergunta sem resposta. E eu escolho, agora, descansar na certeza de que Tu és digno de confiança. Eu creio, Senhor. Ajuda a minha incredulidade. Em nome de Jesus, eu creio e eu recebo fé renovada. Amém.